'cause I sure put on a show. I'm dancing on the tables and I must say put on the show. I'm dancing on the tables and I must say I got a taste for flipping out. I'm glancing at the haters and I know they wish they did the shit I did tonight. You wanna break some things, alright. All of the cups are out of sight. You wanna drink, 'cause I can buy. You're dancing on the table, so am I. Did you see? Oi gente, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui para o nosso canal. Como vocês puderam acompanhar aí, né? Já amanheci meu dia aqui, gente, dando uma organizada na minha cozinha. Porque ontem à noite eu não fiz nada, tava bastante frio aqui. Então eu deixei, né, para estar organizando hoje pela manhã. Então já lavei toda a loucinha, limpei a bancada. O fogão eu passei apenas um paninho porque não tava muito sujo. Só foi mesmo para tirar algum pozinho, né, que tenha caído em cima dele. E eu, depois que eu organizei, que eu vim tomar meu café, né, da manhã. E agora, gente, eu vou começar uma limpeza e uma organização aqui na casa. E eu quero também estar faxinando ali o meu quarto. Já tá precisando. Então, eu vou passar ali um limpar vidro na janela, limpar o guarda-roupa, né, fazer uma cama posta, do jeito que vocês sabem que eu gosto de fazer. Simples, mas bem bonitinha. E eu vou trazer vocês, né, para estar me acompanhando nesse dia. Espero muito que vocês gostem. Se você já gosta aí desse tipo de conteúdo, né, de rotina, dona de casa, de faxina, já vai deixando seu like, que isso ajuda na divulgação do vídeo e também do canal. Se você chegou, né, através desse vídeo aqui no nosso canal, já aproveita para se inscrever. E o meu Instagram é esse que tá passando logo aqui abaixo, caso você queira me seguir por lá também. Então é isso, bora lá que eu vou começar, né, primeiro faxinando lá o quarto e depois eu vou organizando os outros cômodos. E olha só, gente, como tá o quarto, super bagunçado. Olha só, nem as cobertas eu dobrei ainda, né? Iago tava aqui brincando com o Caleb, fez ali um bolinho de coberta. Tem calça dele ali que eu preciso retirar. Vou aspirar, gente, minha cabeceira, porque já tem bastante pó. Vou limpar também os quadrinhos aqui. Só a cortina, gente, que eu não vou retirar pra lavar, porque tá chovendo por aqui. Já faz vários dias que tá chovendo, então não compensa, né, eu lavar a cortina. Vou apenas passar um limpa-vidros aqui na parte de dentro também, porque lá fora sempre fica com respingo de chuva, né? Então, não vai adiantar. E o chão hoje também, gente, eu não vou lavar, porque senão vai demorar pra secar, né? E fica ruim. Mas também na última faxina que eu dei aqui, vocês viram, né? Quem assistiu, eu lavei todo o chão. Então, ele não tá sujo pra precisar lavar. Um paninho mesmo já vai resolver. Espelhos aqui do guarda-roupa, super sujo. Não tá nem fechado direito. E é isso, né, gente? Vamos começar a limpar aqui. Hoje não tem teinhas de aranha para a gente tirar, graças a Deus, né? Mas tem todas as outras coisas para estar fazendo. Então é isso, bora lá começar, né? Come closer, dance for me. Easy tiger, easy, let your hair. Closer, let me see all your million faces and all your million mistakes. You don't need to hide. Come closer so that we can.
I'm getting chills when they tell me you're not yourself. Trying to move, but it's hard, I'm out of breath. Oh, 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 oh. Nothing belongs to you in life. Oh, the picture of you cuts like a knife. Whatever they call us, whatever they'll do, they're running in circles, circle of fools. Whatever we will means got nothing to prove. But in the dark, I'm starting to. Whatever they call us, whatever they'll do, we're running together, I'll be here for you. Whatever we will means we'll find something new. See your face, your mouth looks like mine. Pretend to dream, surrounded by ghosts in white. And oh, oh, oh. Whatever they call us, whatever they'll do, they're running in circles, circle of fools. Whatever we will means got nothing to prove. But in the dark, I'm starting to. Whatever they call us, whatever they'll do. Faxina aqui no quarto, gente, concluído. Consegui deixar esse quarto, gente, super cheiroso, super limpinho, organizado agora. Vou começar mostrando pra vocês o guarda-roupa como ficou. Olha só, gente, o brilho. E eu limpei ele, gente, com a misturinha que eu já tô acostumada a usar aqui, né? E eu uso a misturinha também, gente, pra deixar o quarto bem perfumado. Quem me acompanha aqui já sabe qual é, né? Que é água, álcool e amaciante concentrado. E fica ótimo, gente, pra limpar também os móveis. E vidro também, eu gosto bastante de limpar, né? Com essa misturinha. Aí o espelho aqui ficou super limpinho também. Limpei, gente, com limpa-vidros hoje, mas às vezes eu limpo com essa misturinha também, dá super certo. E o que falar, né, gente, dessa cama posta de hoje? Olha só que linda que ela ficou, nos tons de branco, rosa e verde, né? Gostei bastante, gente. Vocês sabem, né, que eu não tenho muitos cobre-leitos, então eu vou intercalando, né, usando um, né, junto com o outro, e vai dando assim, gente, esse resultado. Gostei muito, muito mesmo. Coloquei as almofadas dessa forma, né, desta vez. E ficou lindo, gente. Me conta aí se vocês também gostaram. Ali os meus quadrinhos, gente, eu limpei, que tinha bastante pó. E essa mancha aqui, gente, é porque tá molhado, porque tava com manchinha, sabe, de mofo. Eu tô até com medo de ver esse guarda-roupa, meu povo. Tô com medo de tá com mofo, sabe? Essa semana eu vou organizar ele, aí eu vou ver. Mas tô até com medo de olhar. Aqui na janela, gente, eu limpei. Como eu falei, só limpei por dentro, porque tá chovendo, gente. Tá até chovendo agora, mas tá bem fininha. Então, não vai compensar, né, eu limpar por fora. Aí, aqui, tirei o pó também de tudo, limpei esse espelho que eu deixo aqui. E o chão, vocês viram que eu passei o pano. Passei o pano duas vezes aqui, gente, e finalizei com o limpador perfumado que eu mostrei aí pra vocês. Voltei com o meu tapetinho pra aqui, né, tava, eu tinha retirado faz um tempo pra lavar, aí hoje eu decidi colocar ele aqui novamente. Então é isso, gente, o quarto aqui finalizado, agora eu vou organizando, né, o restante da casa. Aí aqui no banheiro, gente, eu fiz a manutenção já, não gravei pra vocês, porque eu fiz antes mesmo de faxinar ali o quarto, eu já vim aqui pro banheiro, né, e fiz a manutenção, aí ele tá bem limpinho. Faz o quê? Só dois dias que eu lavei ele, né, que eu fiz uma faxina aqui no banheiro, então ele tá bem limpinho ainda, olha só. Aí amanhã eu só lavo o box aqui pra não ficar tão sujo, né, mas hoje, como eu fiz a faxina no quarto, né, eu dei prioridade lá. Mas tá bem limpinho ainda, olha só, super cheiroso. Falar nisso, eu vou até virar aqui os palitinhos, né, porque vai ficar ainda mais cheiroso. Prontinho.
Aí a cozinha aqui também, gente, eu já limpei, né? Já lavei toda a louça, só deixei ali escorrendo porque eu vou, né, lá para limpar a sala. Falta limpar a sala de estar e a sala aqui de jantar. E por aqui, gente, já é pós-almoço, né? Então eu já almocei, só falta mesmo o marido chegar do trabalho, então eu cobri ali as panelas, né? Mas a pia aqui ficou toda bem limpinha, ó. Aí daqui a pouco eu venho, guardo a louça, a pia tá até molhada ainda porque eu acabei de finalizar aqui. Aí eu limpei já o fogão, né? Aquela limpeza básica. Porque faxina mesmo, gente. Hoje só tá sendo no quarto. Vocês viram também que eu mostrei lá o quarto, né? Dos meninos. Já tá tudo organizado. Não falei lá porque Caleb acabou de dormir. Já tem 1 hora de relógio que ele tava acordado. Aí dormiu agora. Aí sim, eu vou limpar lá a sala. Mas é só uma limpeza, gente. Não vou retirar tapete. Porque eu fiz isso ontem, aspirei. É, o marido tava aqui ontem, ele me ajudou. Aí eu tirei tapete, né? Aspirei tudo. Aí eu só vou trocar mesmo hoje, gente, as capas de almofada. Porque era pra ter feito isso ontem, mas como o Caleb acordou, ontem eu saí um pouquinho à tarde, fui aqui na casa da minha sogra, sabe? Ficar conversando. Aí eu deixei pra estar fazendo isso hoje. E a sala de jantar também, que a mesa tá cheia de coisa. Eu vou mostrar pra vocês. Olha aí, gente, a bagunça que tá nessa mesa, tá vendo? Tem essas travessas aqui de vidro, né? Essa jarra que é pra eu estar guardando ali no armário, na parte de cima. É coisa de água. Os produtos que eu estava usando na faxina tá ali ainda. Então, a mesa que eu preciso, né, passar um multiuso. Ela não tá suja, gente, só tá desorganizada. Porque eu nem sentei aqui nem para tomar café, nem para almoçar hoje. Eu fiquei sentada lá fora mesmo, olhando a chuvinha. E a sala, né, de estar tá assim. Olha só. É mais, gente, organização, sabe? Não é muita sujeira, não. Aí eu vou trocar as capas, porque as capas sujam demais, gente. Capa de almofada sempre suja, né, mais rápido. Então, eu vou trocar elas. Passar só um paninho por cima aqui mesmo do rack e guardar esses produtos que eu tava usando, né? E a sala já vai estar organizada também e limpa. I look in the mirror, who's looking back at me? I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems. I thought we could fix them. But we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you. Only wish that I knew how to go on. Baby, you and me were so messed up together. Fireworks, thought nothing could break us, but oh how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me were so messed up together. It's what it is, nothing left that we could do, even though it hurts right now.
give me some time to get stronger. I'll be okay, just give me a little bit longer. Yeah, we're gonna win the struggle we're in. It's never goodbye, it's never goodbye till it's over. Come back to love. I was so crazy to lose you. Just come back to love. Let's never do what we used to. Leaving without saying, teasing without playing. I've had enough. So come back to love. Ooh. Too late, but here I am reaching my arm out. I want us to win the struggle we're in. It's never goodbye, it's never goodbye till it's over. Terminei também aqui, gente, a limpeza da sala já. Tirei tudo que tava aqui na mesa, né? Passei um limpa-vidros e ficou assim limpinho. Vocês viram também que eu varri toda a casa, passei um pano. Então, o piso tá bem limpinho. E a sala aqui, né, ficou assim. Troquei as capas de almofada, coloquei essas daqui. Aí, limpei a mesinha. Vocês viram que eu tirei o tapete, né? Eu comentei que não ia tirar, mas fiquei com aquela sensação de que a casa não tava limpa. Então, tirei mesmo assim, dei uma sacudida. Não tinha muito bagaço, muita sujeira, porque eu havia aspirado ontem, né? Tinha tirado aqui também. Mas vocês viram que eu não passei o pano de baixo, porque eu passei ontem, então hoje não precisava, né? Mas mesmo assim eu sacudi. E aqui no rack eu passei um multiuso mesmo e limpei a televisão, porque tava bastante manchada. E ficou assim, bem limpinho, gente. Olha só, graças a Deus. Aí a cozinha, né, já havia mostrado pra vocês que eu tinha já limpado lá tudo. E também, gente, varri e passei o pano, porque aquela hora eu não tinha feito isso ainda. Então, a cozinha tá toda limpinha. Só falta mesmo as louças, né, pra tá guardando. Mas como eu tenho roupa pra estender, tenho roupa de Caleb pra pegar, né, pra recolher ainda do varal. Então, vou fazer isso enquanto ele dorme, porque se ele acordar, né, a louça não é tão prioridade como as roupas. Mas eu já vou, gente, finalizar esse vídeo, né, com vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado de me acompanhar nessa faxina, né, faxinei lá o meu quarto, fiz uma limpeza e uma organização aqui na casa. A casa ficou toda limpa, toda cheirosa, né, nessa rotina aí de casa. E se você gostou do vídeo, não se esqueça de deixar seu like, que isso ajuda muito, a se inscrever aqui no canal. Me segue também lá no Instagram, caso você goste, tá bom? Um grande beijo pra vocês e nos vemos no próximo vídeo. Tchau!